Eu sei que tu aguenta. Nossa! Sabe o que faltou? Faltou uma catuaba de verdade pra embrasar. Como é que eu vou falar da catuaba se eu não tô bebendo? Se juntou com a amiga e foi lá pra casa. Abre a geladeira, pega catuaba. Depois de Scott ela ficou animada. Caralho. Depois de Scott ela ficou animada. Fiquei sabendo que você é mal criada. Então para, já pode ficar pelada não.